Sejam bem-vindos ao nosso canal. Se inscreva e deixe seu like. E vamos direto para a notícia. Usando peruca repórter famosa, revelar luta contra o câncer avançado na TV travou uma batalha pública contra um tipo agressivo de câncer de mama. A correspondente internacional, que está há 30 anos nos Estados Unidos, 15 deles pela Globo e atualmente em Nova York pela Record, contou todos os detalhes da doença, desde o impacto da descoberta até a cura, em entrevista, nesta terça-feira, 12. Diagnosticada em agosto de 2017, a jornalista Heloísa Vilela continuou trabalhando e dispensou a peruca ao aparecer na televisão. E aí, o que você achou? Comentem.